Quem não é batizado no Espírito Santo? Aleluia. Tem gente aí no meio que não é também? Se quiser ficar aí, porque vai pegar fogo aí na tua vida. Quero que você deposite a sua oração. Esquece do almoço. Esquece do marido que está até na vida por tua causa. Né? Porque você ainda não chegou. Esquece dele. Pode ficar tranquilo que quem, na hora que você pisar dentro de casa, ele vai sentir poder de Deus. Você pode até não querer admitir que homem é meio machista mesmo, mas ele vai sentir. Você vai orar, vai fazer esta oração, este louvor agora. E quando você continuar adorando, Jesus vai começar a batizar. Quando você sentir vontade de falar em outra língua, você vai falar. Mas para a gente saber, preste bem atenção. Algumas irmãs vão me ajudar aí, vão descer e ficar perto de alguém que não é batizado com o Espírito Santo. Porque Jesus nessa manhã vai batizar. Jesus nessa manhã vai batizar. Porque menina já está embaixo, ó. Escuta aqui uma coisa. Quando a barriga da Ana começou a crescer, menina falou o seguinte: é o mioma. Ela está com um problema no útero, mas ela não sabia que tinha Samuel para nascer. Abraça quem está do teu lado e diga: não é mioma e não é problema do útero, é Samuel que vai nascer. Diga uma vez. Vai adorar, vai adorar, vai adorar.
próximo, escuta bem, esquece da tua casa, neste momento, por esse segundo, entra na presença de Deus, e vai chegar uma língua na tua mente. Não se preocupe que não é do inimigo, que ele já passou de Belém, está de Belém para a esquina. Não se preocupe que não é da carne, porque a carne está na tua casa, aqui está a presença de Deus. Não se preocupe que não é imitação, porque não tem lugar para imitação aqui, tem lugar para presença. Quem não é batizado, adore a Deus aí, vai dando glória, vai dando aleluia, por um minuto, por um minuto, por um minuto, e você vai começar a falar em outra língua. Vai ter gente que vai escutar.
pela primeira vez, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Você que falou, pode levantar. Não, tem gente ali, tem uma, tem duas, tem três, tem quatro, tem cinco, tem seis, tem sete, tem oito. Aleluia, sete mais.